is upcoming between me. Mas eu vou ir agora, 12 horas. Vai ficar mais duro que na rua. Depois deixa ele lá no meio da rua. Valeu! Socorro! First Blood. Triple kill. Parei de ser boteco com vocês, pô. Ser tudo boteco. Como é que pode, velho? Tá uma vergonha, pô. Espera, de novo. Agora aqui só de cá. Que droga, fomos só na cara, velho.
Ei, bando de filha da puta burra. Tem dois aqui, meu. Mãe! Ó. Porra! Vai perder pra esses caras, perder pro boteco, pô. Valeu. Bora juntos. Valeu! Socorro! Valeu!
socorro! Valeu!